Vinícius é o goleiro número 1, Léo Rosa é o 2, Leandro Silva 3, Bruno Costa com a camisa 4, na esquerda o Tsunami, volta o Tsunami. Boa proteção feita aqui pelo Iltinho, vai escapando pelo Tubarão. Soltou na frente para o Magno, tentou proteger o Bruno Costa. E ele conseguiu proteger para o Vinícius sair do gol. Tenta Iltinho, Iltinho cai aqui pela esquerda, depois vai lá para a direita, se movimenta, vai trocando. Isaac tenta fazer o pivô, a bola é para o Magno. Isaac de novo botou no chão, adiantou muito, ele vai acreditar no lance, mas o Bruno Costa chegou primeiro. Ronieri vai daí, levanta. Bruno Costa tira embaixo. Acelerando o jogo para o Sampaio. Vai ficando lá e cá. Felipe Marques estica. Chegada no fundo. Cruzamento do Isaac. Bruno Costa manda para escanteio. Primeira chegada. Olha o Diego Silva. Outra vez o Sampaio. Segurou Felipe Marques. Tentou devolver na ponta. Bruno Costa de novo protege. Chega antes do Marlon. Fica com ela, segura, o Marlon dá combate, o Bruno tá enrolado, hein? Conseguiu tirar, se livrou dela. Felipe Marques, primeiro ataque é tricolor. Levou aqui no fundo, tentou cruzar. Bola bateu no Bruno Costa, saiu pela lateral. Aqui no Pará tem o festival, o festival das tribos em Juruti. Ao invés dos bois, são os potos. Vamos levar o VSR um dia pra ver lá. Tamo junto. Olha o contra-ataque aí, olha o Iltinho. Botou na frente, não passou pelo Bruno Costa. Sou um defensor das manifestações. Essa cobrança do Leandro Lima mandou fechar. Viu, mas o árbitro já tá parando, já tá pegando. Irregularidade, a lição do Nino Guerreiro. Consegue fazer o lançamento, o Everton vai correr, vai chegar. Aí o Everton vai para cima do Bruno Costa. O Bruno toca por último. E essa bola é do Leandro Pici. Eu tô meio empobrecido até aqui na decepcionante... Leandro Lima foi pressionado. Tsunami rebatendo. Bola é devolvida pelo Adenilson. Bruno Melo dá uma levantada. O Everton consegue o desvio. Bruno Costa vai chegar primeiro de novo. Chegou antes do Iago. Olha o erro do Henrique. Presente para o Iago. Limpou pé direito na hora do chute. O Bruno Costa trava. E era um dos destaques daquele Piranga, né? Que jogou. Manda para frente o Marcelo Boeck. Bola no alto, Bruno Costa vem por trás. Não teve falta na jogada, não. O fenômeno azul tá mostrando, hein? Foi falta do Bruno Costa isso aí, não? Falta. Acima ali do Iago. Olha o Everton aí. Rolou na frente. Que bola na área pro Iago. Bruno Costa cerca. O Iago sai da área, prende, tem que chegar alguém, né? Vai tentar o drible, lance individual. Bruno Costa. E articulação com a saída do seu camisa 10. O Raoni diz que o Tite tem que ficar de olho no Edgar. Tá jogando bem aí o Edgar. Deu tapa do fundo, lá vem, jogada, linha de fundo, proteção, ele vai dar só um tiro de meta. Diga, Danilo.
Felipe. Já vem para fazer o corte o Rafael Estevão. Contra-ataque o Cuiabá, vem, disparou o Bruno Sávio. A bola é para ele, Bruno Costa. Chega no carrinho, chega inteiro. Salino tenta a tabelinha ali. Bruno Moura manda na frente, deu certo. Elias recebeu, dispara. A bola explode no Bruno. Já botou no chão, lá vem o Bruno Sávio. Rolou no fundo, Rafael Estevão, cruzamento rasteiro. Bruno Costa tirou. O João Paulo, e ele fazendo um reforço junto com o Jefferson, tá aqui o camisa 7, pelo lado esquerdo. E lá na frente, você tendo o suporte do Edgar com o Nino Guerreiro. Ó o Nino, manda o Alexandre Gimenez, 8:30 da noite, de segunda a sexta, tem jogada em casa. Bruno Forninho estará lá amanhã, confirmado, escalado, bem marcado, ele gira, tenta fugir do Henrique, abre para o Gabriel Ramos, vai passar aqui o Bruno Moura, o Gabriel segura, rola um bolão no meio para o Elias, Bruno Costa chega primeiro, no segundo tempo. Bruno Costa tirou.